Olá, bem-vindos às Oficinas Criativas 2020. Hoje estamos no exterior do Museu de Arte Contemporânea Nadir Afonso, onde vamos fazer atividades relacionadas com o Natal, utilizando alguns materiais reutilizáveis. Fiquem connosco! Nesta primeira atividade, vamos criar um anel de guardanapo bem natalício. Para a atividade, vamos precisar dos seguintes materiais: uma régua, rolos de papel higiênico, pompons brancos, cola líquida, uma tesoura de pontas redondas, cartolina preta e cartolina prateada, fita de pelúcia, tinta acrílica vermelha, um pincel e uma base para protegeres a tua mesa. E aqui está a lista de todo o material que acabei de mostrar e que vamos precisar para criar o nosso anel de guardanapo. Estão prontos? Vamos a isto! Primeiro, pegamos na nossa tesoura e num rolo de papel higiênico e recortamos uma tira. Assim. Eu cortei a tira de forma a ter a medida de dois dedos meus. Assim. Para o teu rolo, podes experimentar a medida de três dedos teus. Se tiveres dificuldade a recortar com a tesoura, pede ajuda a um adulto. Depois de recortarmos a nossa tira, vamos pintá-la de vermelho, com a ajuda do pincel. Assim, para ficar bem natalícia. Deixa secar bem antes de passar aos próximos passos. Agora, vamos recortar um retângulo na nossa cartolina preta, medindo aproximadamente 1,5 cm de largura por 14 cm de comprimento. A medida pode variar conforme o teu rolo. O importante é que a tira de cartolina dê a volta completa ao rolo. Em seguida, recortamos o retângulo com a ajuda da tesoura. Não te esqueças de pedir ajuda a um adulto. Em seguida, vamos colocar um pouco de cola líquida ao longo do nosso retângulo. E colocamos a meio e a toda a volta do nosso rolo, assim. No próximo passo, recortamos um quadrado na cartolina prateada, com aproximadamente 1,5 cm de lado. Colocamos um pouco de cola e colamos assim, em cima da tira preta. No local onde as duas pontas da cartolina se encontram. E se quiseres dar um toque ainda mais natalício ao teu anel, podes colar um pompom branco em cima do quadrado prateado. E fica assim, bem giro. Já sabes que podes personalizar como quiseres, pois tu és o artista. Por fim, vamos recortar uma tira de fita de pelúcia com as mesmas medidas da cartolina preta, ou seja, 1,5 cm por 14 cm. Não te esqueças de pedir ajuda a um adulto. Colocamos um pouco de cola ao longo da parte interior da tira. E colamos na parte de cima do nosso rolo. Dando a volta completa, assim. Depois de estar seco, só tens de dobrar um guardanapo e colocar no interior do anel. E fica pronto! Um anel bem divertido e personalizado para colocares na tua mesa de jantar na noite de Natal. O meu anel ficou assim. E os vossos como ficaram? Mandem fotos para o e-mail em rodapé para que eu os possa ver. Espero que tenham gostado do primeiro exercício. Vamos ao próximo? Nesta segunda atividade, vamos fazer enfeites de Natal com pinhas personalizadas. Vamos precisar dos seguintes materiais: um pincel, pinhas, um copo de papel pequeno,
pompons coloridos, cola líquida, cartolina prateada, um marcador preto, uma tesoura de pontas redondas, fita colorida à tua escolha, tinta acrílica verde e amarela e uma base para proteger a tua mesa. E aqui está a lista de todo o material que acabei de mostrar e que vamos precisar para criar os nossos enfeites com pinhas. Estão prontos? Vamos a isto! Primeiro, vamos criar uma pinha bem colorida para pendurar na nossa árvore de Natal. Para isso, começamos por colar os nossos pompons na nossa pinha. Colocamos um pouco de cola líquida no pompom e colocamos na parte interior da pinha, mas junto ao exterior, para que os possamos ver. Assim. Colamos vários pompons por toda a pinha para ficar assim, bem colorida e divertida. Depois, pegamos na fita, vemos mais ou menos a dimensão que queremos que ela tenha e cortamos. Não te esqueças de pedir ajuda a um adulto para utilizar a tesoura. Em seguida, colocamos um pouco de cola na nossa pinha e colamos a fita. Esta fita servirá para pendurar a nossa pinha na árvore de Natal. Por isso, certifica-te que fica bem colada para que não caia quando a pendurares. E está pronta a nossa pinha colorida para personalizares o teu pinheirinho. Para o segundo enfeite, vamos criar uma árvore de Natal para pousarmos em cima do móvel. Primeiro, pegamos no pincel e pintamos a nossa pinha com tinta verde. Assim, sem deixarmos nenhuma parte por pintar. Depois de pintada, deixamos a nossa pinha a secar. Enquanto seca, pegamos no pincel lavado e pintamos o nosso copo de papel amarelo. Eu pintei de amarelo, mas já sabes que podes utilizar a cor que quiseres. Podes até desenhar no teu copinho, se assim o desejares. Já sabes que a imaginação é o limite. Enquanto o copinho também seca, vamos ao próximo passo. Na cartolina prateada, desenhamos uma estrela com marcador, com o tamanho que desejares. Em seguida, recortamos com a nossa tesoura. Não te esqueças de pedir ajuda a um adulto. Depois de tudo estar bem seco, vamos colocar um pouco de cola ao longo da borda mais larga do copo, assim. E em seguida, colocamos a nossa pinha em cima do copo. Por fim, podes decorar a pinha em forma de árvore da forma que quiseres. Eu vou colar alguns pompons coloridos a toda a volta. Finalmente, pegamos na nossa estrela, colocamos um pouco de cola e colocamos no topo da nossa pinha. E assim fica pronta a nossa pequena árvore de Natal. Estas são as minhas pinhas natalícias. Ficaram bem coloridas e estou muito curiosa para ver como ficaram as tuas. Não te esqueças de enviar fotos para o e-mail em rodapé. Espero que tenham gostado. Até à próxima atividade.